presente, é uma honra, porque ele é um dos maiores compositores brasileiros e uma referência como compositora que eu sou. Então, Jobim é Jobina. De que servem as flores que nascem pelos caminhos de um caminho sozinho? É nada, é nada. Obrigada pela sua presença na sua. Outra, não tem problema, toda se for possível.